A gente tinha vindo muitos problemas, a gente toda hora, uma hora quebrava, outra hora uma coisa acontecia. E nessa corrida a gente conseguiu ir tudo certinho, conseguimos fazer a pole e agora vamos para frente para brigar pelo campeonato. Alexandre Cunha, 3 poles em 4 etapas, fala sobre a surpresa de largar em quarto na categoria B. A tomada de tempo foi atípica para a gente, que a gente tem ficado mal acostumado aí com várias poles esse ano. E a gente ainda não sabe ainda diagnosticar o que aconteceu. A gente só sabe que tem algum defeito no chassi do carro. Agora o carro acabou de chegar aqui do parque fechado e com certeza vão descobrir o problema. O carro está competitivo novamente. Luiz Mussi fala sobre sua posição no grid de largada. No treino pela manhã, a gente foi quarto. A expectativa era de largar entre os 6 primeiros colocados ali. Primeiro jogo de pneu consegui ser quarto. Aí pro segundo a gente resolveu melhorar para ver se conseguia largar entre os 3 primeiros. Acabamos errando. Aí não melhorou, os caras melhoraram. Vou largar em sexto. Ângelo Serafim, que larga em quinto, fala sobre sua classificação. Meu treino foi realmente não muito bom, né? Porque o carro não estava do jeito que eu queria. Mas com a classificação, deu uma melhorada um pouco no carro, né? No chassi. Estava um pouco dianteiro. Mesmo assim, ficou um pouco dianteiro. E vamos acertar o carro para a corrida. E manter a tranquilidade na corrida, como no Rio de Janeiro, né? Que eu larguei em 12º. E vir para cima, né? Sem tocar em ninguém. O mais importante é pontuar, né? Se Deus quiser, chegar com vitória, né? 23 pilotos participaram da 6ª etapa da Fórmula Chevrolet no Autódromo Internacional de Curitiba, no Paraná. Quem largou na pole foi Fábio Carbone. Atrás dele veio André Grillo, André Prioste, Luiz Mussi e Ângelo Serafim na 5ª posição. O carioca Popó Bueno, que largou em 7º, fez uma corrida inteligente e veio ganhando várias posições. Na categoria B, a disputa ficou entre Pedro Larrieira, do Uruguai, que fez o melhor tempo na classificação, e o carioca Alexandre Cunha, da equipe Filipeiper. Já distantes do líder, o 2º colocado Luiz Mussi, seguido de Ângelo Serafim em 3º e Popó Bueno na 4ª posição. E Fábio Carbone, que abriu boa vantagem, veio liderando a prova de ponta a ponta e recebe a bandeirada final na 1ª posição. O vencedor na categoria B foi Alexandre Cunha. Na sua primeira vitória no campeonato, Fábio Carbone comemora. Com o tempo de 1 minuto 19 segundos e 664 milésimos, ele bateu o recorde do traçado completo do Autódromo Paranaense, com a média de 167 km por hora. No resultado da 6ª etapa da Fórmula Chevrolet na categoria A, em 5º ficou Ângelo Serafim, em 4º Henrique Favoreto, em 3º lugar André Grillo, o 2º é Popó Bueno e o grande vencedor Fábio Carbone. Na classificação geral do campeonato, Popó Bueno está liderando com 66 pontos. André Grillo é o 2º com 47 e empatados na 3ª posição com 40 pontos, Ângelo Serafim e Henrique Favoreto. E esta é a festa no pódio. Na categoria B, o grande vencedor é Alexandre Cunha, seguido de Pedro Larrieira e Luciano Garcia. No resultado do campeonato, Alexandre lidera com 80 pontos, seguido de Pedro Larrieira com 75 e Luciano Garcia com 39. O Top Race vai para o break e volta com a 4ª etapa do Sul-Americano de Rally, prova válida como a 7ª e 8ª etapas do brasileiro da categoria. Até já!